Sinta uma nova pessoa. Se sinta agora um homem restaurado, uma mulher restaurada. Porque Jesus está aqui. E Ele está te dizendo: não pare de lutar. Eu sei do desgaste que você tem sofrido. Eu sei do cansaço que você está sentindo. Eu renovo as suas forças. Eu restituo a sua força, a tua paz, o teu ânimo, o teu vigor. É Ele que vai restaurar. De Deus, em meio às suas guerras, os ataques eles vêm, mas temos que ser firmes. Que ataque é capaz de fazê-lo olhar para trás e querer desistir? Que terrível arma é usada pra tentar paralisar sua fé. Cansaço, desânimo, logo após uma vitória, a mistura de um desgaste com um contra-ataque do mal. A dor de uma perda ou a dor da traição, uma quebra de aliança que é a raiz da ingratidão. Se alguém está assim, preste muita atenção. Ouça o que vem. Descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. Olha aqui pra mim um minutinho. Eu vou pedir pra você que você seja ministro de Deus junto comigo na vida da pessoa que está do seu lado. Talvez você não a conheça, não sabe a situação dela, mas eu quero que com todo o temor e respeito você pegue na mão dessa pessoa. Eu quero que você seja ministro de Deus. Você vai ser usado por Deus agora. Se existe qualquer barreira ainda no interior dessa pessoa, vai cair por terra. Cansaço, desânimo, desgaste, baixa autoestima, lembrança do passado, falta de amor próprio, falta de perdão a si mesmo. Eu quero que você cante para essa pessoa. Posso contar com você? Jesus vai te usar agora, meu irmão. Eu quero que como irmão, como igreja do Senhor, a gente abençoe um aos outros agora. Olha bem dentro dos olhos dessa pessoa. Só que eu vou pedir mais um favor. Você vai cantar sorrindo. Você vai cantar sorrindo. Amém? Vamos dizer isso para ela? Que em tempos de guerra não pode parar de lutar? Então vamos lá, todo mundo comigo. Em tempos de guerra, nunca pare de lutar. Não baixe a guarda. Nunca pare de lutar. Em tempos de guerra, nunca pare de adorar. Libera a palavra. Profetiza. Olha o que vem, ó. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora.
O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Levanta a mão dela agora e declare. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa. Em tempos de guerra, nunca pare. Em tempos de guerra, nunca pare de lutar. Não baixe a guarda, nunca pare de lutar. Aplaudir ao Senhor. O Senhor levantou você nesta noite. Aplauda, porque o teu sonho vai se realizar. Glória a Deus. Amém.